pular lá e resolver o mesmo. A gente vai resolver isso. Ó, palhaço, lembra que ela tem uma família que tá esperando ela chegar em casa, né? Tem um monte de fã que ama ela. Cara, eu te achei muito engraçado, eu deixo você entrar na minha Pode tropa. vir com a gente. Que legal, Pode cara. vir. Pode vir. Pode vir. Vamos com nós. Solta ela. Pode vir. Deixa eu pegar ela. Protege ela, cara. Ela tá bem. Você nunca mais vai encostar um dedo nela. Se eu te ver, Calma. Te quebra. Calma, isso.